esse avião, Padim, não vai pra Fortaleza, não. Vai, sim, senhor. Vai pra Fortaleza. Oi, Fafá. Olha só que lindeza, que beleza de avião. Sabe como é que se chama? Não, senhor. Esse é o Boeing 737 da VASP. É o avião mais moderno. Meu Padim, esse avião bonito vai pra Fortaleza lá o quê? Essa bichinha, vem cá. Diga pra esse nojento pra onde é que esse avião vai. O Boeing 737 da VASP só vai voar pelo Brasil. São Paulo, Rio de Janeiro, Recife, Fortaleza. Tá vendo, Fafá? É. Se acomoda. Essa bichinha, diga ao chofé pra aproveitar e dar uma esticadinha até Maranguape. Viaje bem, viaje VASP. Céu azul. Viaje bem, viaje VASP. Atenção, você com essa ficha na mão, dirija-se ao portão, embarque nesse avião. Boa viagem. Largue o chão, escolha uma direção, aperte seu cinto e solte a sua imaginação. Céu azul, leste, oeste, norte ou sul, você livre pelo ar, com quem gosta de voar. A VASP abre suas asas, sua ternura, pra você ganhar altura, viajar. Voar. Viaje com a gente. Viaje bem, viaje VASP.